E agora a gente tem um alerta, olha só, alerta mesmo. O uso prolongado de ibuprofeno e de codeína, que eu já vou explicar o que é, pode causar problemas gastrointestinais e nos rins, afetar o metabolismo e até levar à morte. Vocês acreditam? Esse aviso é do Comitê de Avaliação de Risco de Farmacovigilância da Agência Europeia do Medicamento. Em comunicado, a Agência Europeia de Medicamentos também afirma que a combinação de codeína, que é um tipo de analgésico, né, com ibuprofeno, é um tipo de analgésico com ibuprofeno, que é um anti-inflamatório para tratar a dor, pode causar, se seu uso for ali repetido, abre aspas, dependência e abuso, fecha aspas. Então fica aí o alerta, tá, gente? Importante sempre consultar um médico antes de sair aí medicando, colocando no Google o que é que deve tomar, porque mesmo quando não precisa de receita para comprar, né, esses medicamentos, eles podem sim ter efeitos colaterais sérios, tá bom? Então é importante a gente sempre ficar de olho.